Primeiro, um pequeno aquecimento. Meu cavalo tá pesado, meu cavalo quer voar. Meu cavalo tá pesado, meu cavalo quer voar. Atuar, atuar, atuar pra poder voar. Atuar, atuar, atuar pra poder voar. Meu cavalo tá pesado, meu cavalo quer voar. Meu cavalo tá pesado, meu cavalo quer voar. E aí, para chegar, chorei, mas sem querer chorar. Eu chorei, mas sem querer chorar. Oh, abram alas, deixa a oficina passar. Oh, abram alas, oh, abram alas, deixa a oficina passar. Escuta o rufar do meu tambor. Oficina samba chegou. Escuta o rufar do meu tambor. Oficina samba chegou. Ah, então, o samba no Teatro Oficina. Eu sou a Letícia Coura, Coura de couro. E até é difícil pensar em falar, por isso que eu já começo cantando mesmo, porque não tem muito o que falar, é melhor sambar. O samba no Teatro Oficina são muitos sambas. E o samba tá na base estrutural da linguagem da oficina. Então, o que eu vou tentar fazer aqui é contar uma pequena parte da história desse teatro a partir do samba. Então, o primeiro que eu cantei foi O Cavalo Tá Pesado, é um trechinho de uma música maior, que é do Zé Celso, para o espetáculo Homem e o Cavalo, do Oswald de Andrade, mas que esse espetáculo não foi encenado ainda. Mas esse cavalo tá pesado, ele serve como aquecimento, e a gente tem cantado muito essa música. A gente gravou, vou falar disso, e a gente usou como aquecimento nos Sertões, que foi um processo longo e a gente usa até hoje, e virou um congo de ouro na nossa gravação. Então a primeira foi O Cavalo Tá Pesado, e depois o Oficina Samba, que o Oficina Samba é samba, sociedade, amigos, Brasil, Cidade Brasil, animações, que na época do exílio a oficina virou Oficina Samba, e a gente está mantendo essa tradição. E esse é um samba adaptado do bloco Capela do Rio de Janeiro dos anos 40, que foi gravado nos anos 50, mas enfim, aí a oficina retomou esse samba e virou um samba nosso, para que a gente canta agora sempre. Virou tipo um samba enredo. Mas aí eu vou voltar lá em 99, né, me ligar, por que que eu tô contando essa história do samba. E desde que eu pisei aqui para fazer parte da oficina, que eu vim com este instrumento, esse cavaquinho, e eu vim para fazer o espetáculo Bacantes, que é uma tragédia do Eurípides, mas totalmente transcriada em poesia e música pela oficina, pelo Zé, pela Caterine, Denise Assunção, Marcelo Dumont e as companhias que foram passando, as usinas dos ônus que foram se transformando ao longo do tempo. Mas aí a gente entra, que Bacantes é a tragédia do nascimento do teatro, da história de Dionísios, o deus do teatro, do êxtase, do entusiasmo, e a gente chega com ele em Tebas cantando. Das terras da Ásia, das santas montanhas floridas do Tímolo, eu chego com o deus do barulho. Tum, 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 tum. Yo, yo, yo. Das
terras da Ásia, das santas montanhas floridas, o Timolu. Eu chego com Deus do barulho. E aí a gente canta, desce por essa pista, tipo um sambódromo, e a gente entra como uma escola de samba chegando na cidade, chegando no teatro e anunciando a história de Dionísio que a gente vai contar. E aí lá pras tantas, na peça, Dionísio é preso. E a gente, para se reunir, para ganhar força, como tias, como coro, a gente se une, faz uma roda aqui nessa pista e a gente canta Adoração, mais um samba. Adoração, santa, adorada dos deuses. Adoração. Audácia de Penteu, ouviste a blasfêmia, a lata barata, o ouro de tolo, contra ébrios, a auréola do ardor dos lábios de Semele, tum, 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 aquele que nos bori. As amizades douradas na alma, das alegrias dos deuses. É Eldorado, o mais querido namorado, aquele que com seus trabalhos pode criar tias. Correntes humanas de ouro, companhias enamoradas, teatros dançando, cantando em coros e alas. Aquele que sabe ir rindo na flauta, satirizando, gozando com a tristeza, chorando de alegria. Aquele que faz jorrar o sangue da uva no esplendor da farra dos deuses com os mortais, os carnaviais verdes de verdura, de ervas na cabeça e do rosa dos vinhos dos sonhos, pombas girando nas taças, ouro sobre o azul. Bom, e aí continua, porque se começa a cantar bacantes, a gente vai cantando e não, só para no fim, só para quando acaba. Bom, mas aí depois de bacantes, eu fiz bacantes em 99, tive a alegria de fazer, estrear aqui no teatro com essa peça. E acho que até o mais maravilhoso ainda do que a própria peça é o aquecimento que a gente faz antes, que é cantando sambas. Sambas antigos, sambas tradicionais, marchinhas de carnaval, para justamente chamar essa energia de Dionísio, que aliás já está aqui no Bixiga. Agora parou um pouco, mas a gente estava até ouvindo o ensaio ali da bateria da Vai Vai. Então, aqui, ó, os tamborins. Então a gente está nesse chão aqui do samba tradicional paulista e brasileiro. Bom, mas aí depois a gente fez bacantes, depois eu fiz bacantes de novo em 2001, e aí eu participei do Hamlet também, que eu não participei da primeira montagem, que foi em 93, mas aí participei da quando a gente foi fazer os DVDs, vim para cantar, preparar também o coro, e aí nessa época o Zé Miguel, né, na época do da
temporada de Hamlet, o Zé Miguel Wisnik, compositor são paulista, fez as quatro estações para o teatro, né? Primavera, verão, outono, inverno, e aí o inverno era cantado. Aí na época da quando a gente fez o filmar, a gente cantava muito esse samba, que foi gravado também pela gente, por ele também, mas inverno. A minha casa é uma caixa de papelão ao relento, brasa dormindo contra o vento, semente plantada no cimento, criança na calçada. A minha casa é geladeira, televisão sem nada dentro, fogo que se alimenta do seu próprio alimento, corpo com corpo dando alento pra campanha do agasalho. Meu cenário é a fria luz da madrugada, dando espetáculo por nada, calçada da infâmia iluminada pela Eletro Paulo. A minha casa é uma louca rasgada no futuro, é o inverno, é o eterno enquanto duro, osso duro, osso duro, e ninguém há de roer. A minha casa é o chão caroço bruto, catado no vão do viaduto, dando pro Anhangabaú da felicidade. Anhangá, Anhangabaú, Anhangá, Anhangabaú, Anhangá, Anhangabaú, na felicidade. Então, essa última parte da música é um trechinho de uma canção do Villa-Lobos, que é o canto do pajé, que aí ele emendou o Anhangá, que era essa divindade indígena, e com o Anhangabaú, que aqui era o estacionamento do baú da felicidade, quando nem tinha esse janelão ainda. E ali atrás, que agora tem essas duas aberturas, a gente olhava por um buraquinho e via as Kombis do baú da felicidade, do Silvio Santos. Então, além do Anhangabaú, lá da feliz cidade, a gente convivia com esse estacionamento aqui atrás. Então, jogou, né? O Zé Miguel fez esse jogo com, acho, né? Tô falando eu, mas imagino que sim, com o Villa-Lobos, com o Anhangá e o Anhangabaú. Enfim, então esse foi o inverno, e essa canção está gravada também. A gente fez um disco que chama Revista Bexiga Oficina do Samba, que é um álbum, né? Era um CD e agora está nas redes sociais. E quem gravou essa canção foi esse samba, lindo samba, foi o Movimento Bexigão, com quem a gente trabalhava na época com crianças aqui das ocupações. E então, para quem quiser, tá lá disponível para ouvir. E aí, na sequência, então, aí passou essa gravação desses DVDs, né, que hoje estão disponíveis também na TV Usina, alguns, né? E aí veio o processo dos Sertões, que já tinha começado nos anos 2000. E aí cantávamos o cavalo para aquecer. E aí, nos Sertões, eu fiz um samba do qual eu me orgulho muito, que é o samba da favela. E eu fazia essa planta, e vou trazer a favela hoje aqui, que é uma planta do sertão, que é uma árvore não muito alta,
E eu vou contar aqui com as palavras do Euclides, que virou o samba, e o Zé, né, na montagem dos Sertões, que é um processo longo, que são cinco espetáculos. E no primeiro, A Terra, o Euclides, e aí, né, transcriado pela Oficina, tem a descrição de muitas plantas da Caatinga. E a favela é o que deu nome às nossas favelas brasileiras, grandes comunidades cheias de cultura, cheias de samba e muitas outras manifestações culturais. E aí o Zé me pediu para fazer um samba, tipo um samba em molde tradicional, em homenagem às favelas, porque brasileiras, que esse nome vem da planta, que os soldados voltavam de Canudos sem dinheiro e chegavam na Central do Brasil, no Rio de Janeiro, e foram morar no morro, ocupar o Morro da Providência, que foi a primeira favela do Brasil. E lá, o Morro da Providência lembrava o Morro da Favela de Canudos, onde aconteceu essa tragédia descrita no livro Sertões, do Euclides. E aí eu fiz esse samba. Favelas anônimas ainda na ciência, ignoradas dos sábios, conhecidas demais dos tabaréus. Pastoras cantando. E aí o coro de sertanejo. Por outro, a mão que a toca uma chapa incandescente de ardência inaturável. Pá, pá. E aí começava a cena, continuava. Então essa é a favela. E aí nos sertões a gente compôs assim umas muito, muito, muita música. Pedimos inclusive muitas músicas para outros compositores. E aí, ao longo do processo, a gente foi fazendo outros sambas. Um é esse também, da terra, que a gente canta na hora que o sertão, que chove no sertão, e aí o sertão vira um paraíso, um vale fértil, um pomar vastíssimo, sem dono, território livre. E aí a gente canta: estrelando flores alvíssimas, folhas que passam cambiantes de um verde pálido ao róseo vivo dos rebentos novos. É a nota mais feliz do cenário deslumbrante, mangueira em rede mitiga a sede. E aí seguia, né, a sequência da mutação de apoteose, que era essa cena da primavera, né, que aí florescia o sertão. E aí isso é parte do espetáculo A Terra, que é o primeiro dos cinco. E aí no segundo, o Homem Um, que a gente chamou do Nascimento à Revolta, tem uma cena muito bonita e ótima, que virou também uma festa junina, que é o Cateretê. E que aí é quando Euclides descreve as várias danças e as várias festas no sertão, né? Porque a gente tem essa, o sudestino fica com essa impressão do sertão, aquele lugar seco e triste, e mas é uma mentira nossa, né? Assim, daqui, porque o sertão tem, o Euclides, enfim, descreve no livro as muitas festas e os muitos ritmos, os muitos gêneros musicais, e aí tem uma hora que entra o samba turbulento na festa, que é: vamos sambar! Samba turbulento,
machete, machete. Passa a mão na internet e manda um e-mail pra Elisete. Bom, claro que no texto do Euclides não tem um e-mail pra Elisete, mas Elisete, nosso diretor de cena, e aí esse samba a gente compôs, uma das muitas músicas da Festa do Sertão. E aí, aí no seguinte, o Homem 2, da Revolta ao Transhomem, é o espetáculo que descreve a chegada dos sertanejos em Canudos, aquela utopia de uma nova cidade, em outros moldes. E aí a gente compôs esse samba, eu, Otávio, aqui na pista com o Zé, parceria com o Euclides, e que foi gravada nesse disco, que eu vou falar um pouquinho mais dele, o Revista Bixiga Oficina do Samba. Esse samba foi gravado pelo Tobias da Vai Vai, que é a voz dos morros, uma homenagem ao Zé Kert também. Tudo aqui seja louvado, montes, nuvens, a terra e o céu, e nós, habitantes acampados, nações, dizendo ao léu, queremos todos aos montes, belos horizontes, a voz dos morros e de seus ecos, cantando além dos becos. Bom, então, e aí esse samba então foi gravado nesse disco pelo Tobias da Vai Vai. E foi um projeto muito bonito que a gente fez na época, que a gente juntou o Teatro Oficina, o Movimento Bixigão, que é esse movimento que a gente trabalhou com as crianças e adolescentes aqui do bairro, que aí muitos se incorporaram ao elenco, à banda. E a gente fez esse trabalho junto com esse trio, esse meu trio que já faz mais de 20 anos, que é o Revista do Samba, que é uma parceria, uma triceria minha, no cavaquinho, na voz, o Beto Bianchi nos violões e o Vitor da Trindade na percussão. Nós somos também compositores juntos, mas aí a gente fez esse trabalho para juntar o samba do Bixiga. A gente fez um contato muito gostoso com a Vai Vai, escola de samba daqui do bairro, e também Teatro Popular Solano Trindade, enfim, que aí era essa confluência de sambas aqui de São Paulo. E aí nesse disco a gente gravou aquele inverno, tá, Meu cavalo tá pesado, Oficina Samba, que o Zé que gravou, e com o coro aqui do teatro. E aí a gente gravou esse samba que virou tipo o nosso hino aqui do Oficina, dessa luta pelo terreno, pelo agora Parque do Rio Bixiga, que é o Para Ver a Luz do Sol, que é um samba que apareceu primeiro no filme O Rei da Vela, e é um samba do Edgar Ferreira, pernambucano, parceiro de Jackson do Pandeiro, que praticamente viveu aqui no teatro. E esse samba apareceu de novo agora no filme Máquina do Desejo, do Lucas Veglinski, Joaquim Castro, com a Sandy Celeste cantando. Mas aí eu vou cantar aqui. E no disco está gravado pela gente, o Revista do Samba, e a Camila Mota, a atriz Camila Mota, e Mariana de Moraes.
Bom, e aí andando, já caminhando aqui para o fim, mas ainda falando um pouquinho de samba, na oficina a gente fez em 2013 a peça Acordes do Brecht. E aí é uma música muito difícil do Paul Hindemith, a gente dividindo vozes, uma coisa muito dissonante. Aí no meio o Zé resolveu colocar, que dirigiu a peça, resolveu colocar, falou: Letícia, faz um samba, até para quebrar um pouco aquela música muito complicada. E aí a gente fez tipo uma song, né, do Brecht, que entra assim e meio conta o que é que está acontecendo, assim, comenta o que é que tá. Então é o samba da ajuda. Muito já viram rolar em mais de um lugar, pessoas ajudando pessoas, até mesmo à toa vivemos numa cadência que não dispensa dona violência, aqui vai a nossa moralidade, enfrenta a crueldade, ainda com mais crueldade, pompa e suntuosidade. Crueldade, esse jogo que faz precisar de ajuda, mudar, não reclama mais. Ajuda, recusa ajuda, muda, não reclama mais. Ajuda é subserviência à dona violência. Dar ajuda, nada muda, é aderência à dona violência. Muda, não reclama mais. Oba! E aí acabava assim. Bom, isso foi uma pequena parte, né, do samba no Teatro Oficina, para dar um gostinho de quero mais. E aí eu vou então despedir, cantando um samba. Grande sucesso na voz de Carmen Miranda, que faz parte de uma cena aqui, é um samba clássico dela. E que seria um samba, seria não, será ainda, né? Tema de uma cena, de uma das Cacildas, que ainda não foi feita, mas já foi trabalhada na Universidade Antropófica. Então, que eu vou me despedir com esse samba, esperando voltar em breve. Adeus, meu pandeiro do samba, tamborim de bamba, já é de coração sorrindo, e vou deixar todo mundo valorizando a batucada. Adeus, meu pandeiro do samba, tamborim de bamba, já é de madrugada. Vou me embora chorando, com meu coração sorrindo, e vou deixar todo mundo valorizando a batucada. Criança com samba eu vivia sonhando, acordava, estava tristonha chorando. Joia que se perde no mar só se encontra no fundo. Samba e mocidade sambando se goza nesse mundo. E do meu grande amor sempre me despedi sambando, mas a batucada agora despaço chorando. E guardo no peito essa lágrima sentida. Adeus, batucada, querida. Adeus.